Gente, eu vou mostrar para vocês essa combinação aqui desse esmalte de glitter da Avon, que ele é maravilhoso. Olha aqui para vocês, que eu vou mostrar. O que acontece, gente? Eu pintei as unhas todas, só pintei esse dedo aqui anelar com esse aqui com glitter, né? Que fica a coisa mais linda. Eu vou mostrar para vocês o esmalte que eu fiz essa semana que eu gosto de pintar. Que, com glitter, né? Que eu tenho da Anitta, né? Que eu mostrei pra vocês. Esse aqui é o meu queridinho. Esse aqui também eu vou pintar todas as minhas unhas também, que fica muito bonito. Qualquer dia eu vou pintar pra mostrar pra vocês. Esse glitter aqui, eu vou mostrar bem aqui pra vocês. Ele é da Avon, pra vocês verem o nome dele. É Rosa Cristal. Gente, esse glitter aqui é um dos melhores esmaltes que eu já comprei de glitter pra mim. Ele não é barato, ele custa, acho que é 20 reais ou 19 e pouco, uma coisa assim. Não é barato, mas é um senhor esmalte. Gente, ele é maravilhoso. De todos os glitters que eu já comprei, esse aqui é o melhor. Tem várias cores da Avon que eu não gostei. O branco, principalmente, que acho que é meio pérola, ele é horrível. Ele é transparente, não é brilhoso, ele é fosco. Esse aqui vocês podem comprar com garantia. Esse aqui é o melhor que tem, tá? E eu pintei aqui essa semana. Eu passei, como eu sempre falo, essa base aqui fortalecedora, né, da Risqué. Passei uma camada dessa. Passei duas camadas desse renda aqui antialérgico. Passei uma camada desse aqui, que eu já tenho até um vídeo aqui mostrando que esse importado aqui, esse esmalte que também é maravilhoso, esse perolado. Passei no final, esse top coat aqui, que eu já mostrei pra vocês várias vezes, que esse aqui também é maravilhoso, é até ele dá um acabamento no esmalte. E também quando você tá com a unha pintada, que sai o brilho, ele restaura o brilho da unha. Você pode passar, quem não faz unha em casa, faz no salão, né? Aí você começou a usar muito a mão, lavar muito a mão e sai o brilho, você vem e coloca esse aqui também, que ele fica maravilhoso. E esse aqui é o queridinho que eu mostrei pra você dessa semana, esse com glitter aqui. Olha como ele fica lindo, gente. Ele é lindo, lindo, lindo. O brilho dele, sabe? Ele não tem nem explicação, só vocês usando pra vocês verem. Inclusive, parece que falaram que eles estavam fora de linha. Esse aqui, eu não sei, ó, como fica bonito, olha. Eu não sei se ainda tá fora de linha. Eu sei que eu comprei até dois desses aqui, dois desse esmalte, que a revendedora falou pra mim que ia sair de linha. Eu comprei logo dois pra garantir. Eu não sei se ainda tá, tá, gente? Eu da Avon. Então, esse é mais um vídeo do canal Terapia do Lar, quando ele é Medeiro, mostrando pra vocês, né? O meu queridinho dessa semana, que, ó, esse com glitter aqui, eu vou fazer pra vocês também com a unha toda, tá, gente? Olha, esse meio perolado também é muito bonito, gente. Tá bom, gente? Beijinhos!